Pera aí. Estamos com o nosso companheiro aqui da Rodonorte, nosso amigo Pinóquio da Rodonorte, mais conhecido como Dentinho. Fala aí, Dentinho, fala aí. Tranquilo? Beleza. Quiser, Então, nós estamos aqui na oficina do Paulinho e vamos fazer um motor da Silverado roncando alto aqui, ó. E é daqui a pouquinho. Paulinho é esse cara aí. Paulinho, você tem que ficar. Depois de uma noitada, nós vamos funcionar esse trem aqui, se Deus quiser. Vamos lá então, vamos fazer roncar alto esse motor Vamos aí, lá, Paulinho. vamos lá aqui, véi. Não ligue pra quem tá assistindo aí, porque é assim mesmo. É desse jeito mesmo, sai fumaça, né? Fumaça é normal, viu?